Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Valcely Mendes, aqui do canal da Valcely Mendes. Estou em ótima companhia, eu e Pedro. Mas pode me chamar de Val, porque afinal de contas, a cada vídeo nós estamos criando mais intimidade. Então vamos lá, gente. Estou com 8 meses de gestação. Estava me preparando, vou ficar bem à vontade aqui com vocês, minha fantasia de carnaval no hobby, sim, aparecendo. Eu tava aqui. Eu tô me preparando pra ir dar uma caminhada, que me faz muito bem pela manhã. E aí eu parei pra pensar, meu Deus, de uma coisa que eu parei de fazer totalmente durante a minha gestação, mas que eu estou morrendo de vontade de fazer. Ai, deixa eu mostrar a barriga de lado, que vocês gostam de ver de lado, né? Ó. 8 meses de Pedro. E aí eu achei duas coisas, né? A coisa que eu mais fazia e eu não sinto falta nenhuma, coisas assim que eu fazia diariamente. Tem uma coisa que eu mais fazia e não faço mais e não sinto falta. E tem outra coisa que eu fazia muito e eu morro de vontade de fazer. Eu não vejo a hora. Eu falo, meu Deus, quando eu vejo uma pessoa fazendo isso. Eu digo assim, meu Deus, como eu queria estar no lugar dessa pessoa. Então, o que eu mais fazia antes da gestação e não sinto falta nenhuma é de café. Eu tomava café todos os dias. Todos os dias. Todos os dias, gente. Impressionante. Hoje eu não tomo café mais. Não tomo mais. Nem assim, é claro que assim, se eu vejo alguém tomando e me dá uma vontadinha, eu tomo um gole, mas gente, eu tomava uma caneca. Eu não tomava xicarazinha de café, eu tomava caneca de café. Todo dia de manhã era sagrado, uma caneca de café. Eu acho que você já deve ter visto nos meus milagres da manhã aqui, eu com a minha caneca branca, tomando meu café, feliz. Era rotina, era diariamente. Meu cafezão, meu canecão de café. E, gente, eu não tenho vontade nenhuma. Eu falo que nem dá vontade. Mas eu acho que depois. O Pedro não gosta, né? Eu acho que depois que o Pedro nasceu, volta a minha rotina de tomar café. Agora, uma coisa que eu fazia todos os dias, não consigo fazer mais, mas eu estou louca pra voltar a fazer, é correr. Meu Deus! Como eu quero correr! Gente, como eu quero correr! Cara, eu vou pegar aquela reta daquele Alphaville. Gente, ninguém me segura, eu acho que eu vou embora. Vou fugir correndo. Gente, como eu quero voltar a correr! É impressionante, assim. Eu corri até o dia que eu descobri que estava grávida, né? A minha ideia era manter a corrida, mesmo gestante. Até porque a minha gravidez não tem nada assim, né? Não teve nada de risco, não teve nada, não tive nenhuma complicação, graças a Deus. Não tive nenhum sangramento, não tive nada. Eu acho que eu poderia ter mantido. Mas devido a algumas coisas que aconteceram logo que eu descobri minha gravidez, né? O fato de eu ter ficado sozinha, uma tristeza que me invadiu, não chegou a ser depressão. Graças a Deus eu não tenho. Não tenho tendência a ter depressão, isso aí já ficou claro pra mim. Que se fosse pra ter. Então, assim, eu fiquei bem triste e com muitos medos e muitas preocupações. A gente não saber, né, o que pessoas que a gente achava que a gente confiava tá desejando pra gente, pro filho da gente. Eu fiquei muito tensa, muito preocupada. E acabou que fiquei com medinho. Aí, quando eu decidi retornar. Barriga já estava maior, eu já estava sentindo algumas coisas. Então, isso foi uma coisa que eu parei por medo, né, de terceiros, né? E aí acabou que eu fiquei um pouco receosa. Graças a Deus, eu falo, gente, que eu nunca fui medrosa na minha vida. Então, a gestação deixa a gente muito medrosa. Mas como eu nunca fui medrosa, eu fiquei só isso aqui medrosa, ó. Eu acho que quem já tem muito medo, nossa, na gestação deve ficar enlouquecido, porque eu fiquei só um pouquinho e mesmo com medo, fiz exercício, caminhada todo dia, peguei
Fiz caneleira, anilha, fiz dieta, né? Com nutricionista. Nossa, fiz um monte de coisa. Caminhei quase 8 quilômetros. Ai, delícia. Então, assim, foi algo que eu fui podada, né? Minha mente, na verdade, me podou. E quando eu tentei voltar, eu já senti um pouquinho, né? Mas eu acho que eu também não teria conseguido. Porque as outras coisas eu consegui, né? É isso. Não vejo a hora de voltar a correr. Já combinei tudo com a minha mãe. Porque eu sempre falo para as minhas amigas gestantes: se você quer voltar ao seu corpo, já vai pensando na gestação os seus caminhos, né? As coisas que você quer fazer. Quero fazer um vídeo só sobre isso: sobre concepção, sobre gestação, sobre pós-parto. Mas deixa eu chegar, né? Mas eu já queria já deixar isso na minha cabeça, que agora na gestação, eu já conversei com a minha mãe sobre, pelo menos assim, um dia sim, um dia não. Ela também ama correr. Vai ser legal deixar isso registrado aqui. Ela também ama correr, então um dia ela vai, outro dia eu vou, um dia ela vai, outro dia eu vou. Nós duas cuidando do nosso bem mais precioso, que é o Pedro. Mas também cuidando da gente, né? Que a gente tem que estar forte, saudável, feliz para poder cuidar dele muito, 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 muito bem. É isso, gente. E aí? Você, mamãe que tá me assistindo, você também parou de fazer alguma coisa? Eu parei de tomar café e parei de correr. Não sinto falta do café. Meu Deus, tô doida para voltar a correr. E deixa aqui nos comentários também o que que vocês pararam de fazer. Sente falta, que não sente falta. Tá bom? Agora eu vou pra minha caminhadinha, que é o que eu posso. Vou lá. Um beijo. Dá tchau, bebê. Dá tchau pra galera. Dá tchau pra galera. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Se inscreve, dá like. E é isso aí.